Pare le pile, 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 pile. Dale, dale, dale.
Yeah.
I'll say that. Oh, no. Okay.
Tira, caralho. Começa hoje, daqui para aí. É seguir? Não, é no Canidé, lá já jogas. Vem, Marcos!
Thank you.
Drop the CEO. Ricardo, calma. Keep going.
Acabó de acabarlo. Vaya. Vamos. Mais sozinho, Esther. Mais Não há. Agora não está! Calma, Ricardo! Agora não! Segura, Vitor. Foda-se. Thank you.
Vai, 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 vai
senhor! Ricardo! Vai-te embora! Thank you.
tenho outro. Olha lá, tenho outro. Minha mulher me dá outro. Ali. Já perguntou por ti? Ele já perguntou por ti? Ricardo! Ah, caralho! Vai a bola, pá! Vamos lá, anda, ganha, ganha. Caralho. Let's go.
Vai, Zé, anda lá! Vai, Zé, leva, Zé! Sobe, sobe, Zé! Vem assim, vai! Vai, Zé! Vai, Zé! Vai, Zé! Vai, Zé! Foda-se pra caralho, pá. Foda-se. Vamos, Gil, vamos, Gil. Mais Thank you.
Deus. Entraram. Entraram.
Mas acaba essa merda. Sala, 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 sala,
Foda-se, pá, perdeu o meio campo todo. É só um minuto! Três! Três. É só um minuto! Três! Nem havia de haver descontos! Mas não! Está bem! Está perdoado por causa disso! Está ali a bola! Vamos lá! Jorge! Corria! Fogo! Vai subir! Vão, Zé! Vão, tira daí! Vai, sala! Anda, a sala! É rádio, sala! A sala! Vai! Kiko! É bem feito, só por isso.
ficam 16, ficam 9, não. Neta sempre a mesma coisa, pá. Ai, que está bem. Dá-me a tua camisola, Peneta. Não é? Mas não é essa, do Bart Simpson.